fazer um bolo diferente? Hoje eu te ensino a fazer um bolo de amendoim de liquidificador macio, fofinho e muito saboroso. E ainda uma cobertura cremosa de brigadeiro de paçoca para ninguém botar defeito. Oiê, pessoas! Eu sou a Gleice e esse é o canal Casa e Comida, com muita coisa bacana. Decoração, passeios, dicas, curiosidades, muita receita prática e confeitaria descomplicada. Você é novo por aqui? Então se inscreva e ative o sininho de notificação para saber das novidades do canal toda semana. E deixe seu like que é muito importante pra gente. É uma receita de liquidificador, bem fácil de fazer e a cobertura é tudo de bom. Deixe aqui nos comentários de onde você está nos assistindo. O beijo de hoje vai para a capital mais fria do Brasil, a linda e gostosa Curitiba, no Paraná. A lista dos ingredientes está aqui embaixo na descrição do vídeo. Para massa, 3 ovos médios ou grandes, não faz diferença. 1 xícara de chá ou 80 gramas de óleo, 1 xícara e 1/4 ou 230 gramas de açúcar, a minha xícara é de 240 ml, 1 xícara de chá ou 240 gramas de leite, 2 xícaras e 1/4 ou 215 gramas de farinha de trigo sem fermento, 1 colher de sopa de fermento químico, meia colher de chá de essência de baunilha, 1 pitada de sal para realçar o sabor, opcional, 1 pitada de bicarbonato de sódio. Eu gosto de colocar para deixar mais fofinho ainda. E 1 xícara de chá de amendoim torrado e triturado. Se você achar que é muito, pode fazer só com meia xícara. Para a cobertura, 1 caixa de leite condensado com 395 gramas, a mesma medida de leite integral, 1 colher de sopa de margarina, e 1 xícara de chá de paçoca caseira, que eu ensino a fazer no link que está aqui na descrição embaixo do vídeo. Os ingredientes devem estar todos em temperatura ambiente, nada gelado para não desandar a receita, ok? Pré-aqueça o forno a 180 graus. Peneire todos os ingredientes secos. Isso ajuda a deixar qualquer bolo mais fofinho. Minha forma tem 5 centímetros de altura, 21 de largura e 30 de comprimento. Unte a forma com o fantástico desmoldante que já ensinei aqui no canal. O link está na descrição do vídeo e nos cards. Se você ainda não conhece, vale a pena aprender. É fácil e maravilhoso. Bata no liquidificador os ovos e o açúcar por cerca de 2 minutos. Acrescente o óleo aos poucos. E continue batendo por mais 1 minuto. Em seguida, com o liquidificador ligado no mínimo, coloque a essência de baunilha e o leite, também aos poucos. Agora é a vez dos secos. Desligue o liquidificador, coloque parte da farinha de trigo, ligue no mínimo só para misturar. Acrescente o restante da farinha e bata mais um pouquinho. Se o seu liquidificador for fraco, passe a mistura para uma vasilha e acrescente os secos mexendo com um fouet ou colher. Agora é a vez do fermento, do sal e do bicarbonato. Misture levemente.
último, acrescente o amendoim e apenas mexa com uma espátula ou colher. Leve para assar. O tempo depende de cada forno. No meu dá 30 minutos. Faça o teste do palito para ver se está assado. Enquanto assa, vamos fazer a cobertura. Em uma panela, de preferência com fundo grosso, como esta aqui, coloque o leite condensado, o leite, e a margarina. Misture e leve ao fogo médio para cozinhar. Se você tiver prática como eu, pode ser no fogo alto, mas não pare de mexer até ficar pronto. Se não tem panela de fundo grosso, não tem problema. Dá para fazer em panela comum, só que aí você vai ter que fazer com fogo de médio para baixo e mexer bem para não queimar no fundo da panela. A panela também precisa ser alta, pelo menos o dobro da mistura, porque como é a base de leite, o líquido sobe quando ferve e se a panela não for alta o suficiente, pode derramar nessa hora. Continue mexendo até chegar nesse ponto, que já está mais grossinho, mas não chegou no ponto de brigadeiro. Na verdade, o ponto você escolhe. Pode ser mais fluido ou mais grossinho, depende de como você vai querer a cobertura. Apague o fogo, continue mexendo por mais um minutinho, porque ele continua cozinhando e pode queimar no fundo da panela. É nessa hora que a gente acrescenta a paçoca e mexe para incorporar. Meu bolo já está pronto. Como eu não vou desenformar, já despejo a cobertura ainda quente em cima do bolo. Se você for desenformar, espere o bolo esfriar. Com o desmoldante que te falei, ele desenforma perfeito. Jogue mais um pouco de paçoca esfarelada por cima. E se quiser, enfeite com a paçoca que te ensino a modelar no vídeo Como Fazer Paçoca Caseira. Olha essa delícia! Bolo de amendoim com cobertura de brigadeiro cremoso de paçoca e paçoca caseira esfarelada por cima. Tem como ficar ruim? Vou tirar um pedaço para mostrar a maciez, o quanto esse bolo é fofo e úmido, bem no estilo de antigamente. Gostou? Vai fazer? Deixe seu comentário. Na descrição aqui embaixo tem sugestão de outros vídeos interessantes para você assistir. Não saia sem deixar seu like e compartilhe com seus amigos. Um beijo no seu coração e até o próximo!